Você aqui, ó. Você quer realizar o sonho de entrar em uma faculdade? Quer? O Centro Universitário UNA vai te ajudar. Você vai ter oportunidades e condições especiais de financiamentos para dar aquela força que você precisa para ingressar no ensino superior. Olha só que dica importante. Acompanhe comigo. Ana Carolina estava namorando a faculdade de enfermagem há um bom tempo. O problema era pagar pelo curso. Mas com o desconto de 50% que ela conseguiu, o sonho de se formar, enfim, vai se tornar realidade. É um incentivo, né? Porque você tem que trabalhar, tem muita conta para pagar, ainda conseguir pagar a faculdade com funcionamento é maravilhoso. E olha que nem foi difícil fechar acordo, viu? Com vários atendentes de plantão, os valores foram calculados na hora. Tinha crédito estudantil para todo tipo de bolso. Quem estava entrando na faculdade, pedindo obtenção de novo título ou transferência, também ganhou uma bolsa acumulativa com desconto do financiamento. E a boa notícia é que as oportunidades continuam disponíveis durante todo o ano. Essas bolsas são aplicáveis aos novos alunos que chegam em 2017. Temos um programa de financiamento com várias modalidades. Eu destacaria o UNA 50, o Ampliar 50, onde hoje o nosso aluno consegue financiar 50% do seu curso, inclusive alunos que têm 50% de FIES, sem juros e hoje sem fiador. E um terceiro pacote são para aqueles alunos que já estudam em outras instituições e que têm interesse em vir para a UNA. Nós temos condições especiais, ofertando bolsa em todo o curso, envolvendo matrícula até a última mensalidade de 30%. Os interessados podem entrar no nosso site, una.br, ou então se dirigir a qualquer uma das nossas unidades. Coordenadores de vários cursos também passaram um dia de plantão para tirar dúvidas dos alunos. O Centro Universitário, que tem unidades na capital, em Betim, Contagem, Sete Lagoas, também conta com a parceria com o jornal Estado de Minas. Com tanta proposta, sim, foi grande o número de pessoas que aproveitou o feirão para colocar o ensino em dia. Significa que eu posso conseguir um sonho que eu tenho para mim, para minha carreira, para o meu futuro. É uma oportunidade, assim, incrível, né? Porque eu estava trancada e sem estudar exatamente por isso, por falta de condições. É uma oportunidade, assim, que tem que agarrar com todas as forças mesmo. É, e deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Esse final de semana teve a prova da Polícia Militar de Minas Gerais para o cargo de soldado e, por coincidência, meu pai estava aqui. E há 40 e tantos anos atrás, para poder entrar, para ser soldado em Minas Gerais e no Brasil inteiro, a pessoa tinha que ser pega no laço, que ninguém queria fazer, entrar nessa carreira. Olha bem, hoje, para você ser policial militar no estado de Minas Gerais, tem que ter curso superior, em qualquer área, mas tem que ter curso superior. E boa parte, seis questões, teve questão de estatística, teve questões de direito penal, de código de processo penal militar. Então, tem que estudar, Minas Gerais. E a UNA, obviamente, é uma grande parceira nossa e que tem atendido as expectativas dos mineiros para poder facilitar a sua vida. Se com cultura já está difícil, imagina sem cultura. Vamos...